Se tremer, a culpa é do novo câmera fixa. Thank you.
Eu acho que eu daria uma ótima mestre. Eu acho que sim. Ia ser no mínimo muito engraçado. Minhas aventuras iam ser incríveis. Falta mesmo. Não, mas não tem. Ah, não, gente, não é. É assim, gente. Um monte de gente assistiu da galera de conteúdo. Você falou que tinha gente que assistiu em fevereiro. Sim. Então, tem gente que assistiu cabine. Por isso que a pré-estreia tá um pouco mais vazia. Não é porque não tem gente querendo assistir. É porque a galera já assistiu e hoje é a última pré que tem. E aí a gente tá nessa, então. Mas ó, vai sobrar coca pra caralho. Vai ter coca pra caralho. Não, mas a gente tá chegando cedo também. É, também, verdade. Chegando cedo não. Você vai conseguir, Câmera Pips, gravar e subir? Vamos ver? É, vamos ver agora. Thank you.
Coisa não, não, né? Não, claro que não. Eu já marco as duas. Que louco, chamo meus seguidores de pecúlias. Pecúlias. Peculiares. Peculiares. Você não sabia? Não, é porque eu sabia. Não assiste meu blog. Eu sabia sim, você já me falou. Ah, mas tá muito escuro aqui, velho. Nossa! Eita. É a Hedwig. Olha o filme errado. Um dragão. A Hedwig vai ver. Da hora. É sobre a peculis, a pipoca. É tipo a estreia mesmo. Mas não tem foto dessa vez. É normal do cinema. A gente não pega flor, né? E a coca? Ó, gelada. Suada. Tem gelo. Puta que pariu. Você não tem algum? Foi mal. Só vai piorar. Só vai piorar a situação da coca de gelo. Mas assim, tem muita coca por aí. Vai ser só o churume da coca, né? Sobre. Mas ó, a sala é grande, hein? Não, só pro pessoal ver o tanto de coca. Toda cadeira tem coca. Aí não dá pra ver. De Coca-Cola, peculiar. Com gelo. Quem bota gelo? Mas vai dar tudo certo. Eu comprei um saco de M&M, você gosta de M&M? De amendoim? Essa Flávia e a Nath vão ficar com ciúme. Porque vai sensacional. Perfeito, né? É... Meu Deus, essa luz fica. O que eu tava falando? Combina. Esse câmera, por favor. O câmera, filho. Ele fica rindo, eu não consigo. O que você vai falar? Tava falando de amendoim. Ah, é? Você gosta de amendoim? Meu Deus. E é isso, ó. A gente tá aqui, ainda tem... Ah, ó, minha tela de bloqueio hoje é essa. Deixa eu chegar perto aqui pra... Uau! Linda! A ilustradora tá, acho que o nome dela aqui embaixo. E... O filme tem 2 horas e meia? A gente vai tomar todas as cocas desse teatro. Fazendo a cena. Adoro Michelle Rodrigues. E a Ruivinha, que eu não sei o nome, que é a Druida. Ela é a Druida. A Michelle Rodrigues é o quê? O câmera fixa? Eu acho que ela é a Bárbara. A Bárbara. Não, fala o que que tem ali. A Bárbara. Cules. Agora é eu que tô gravando, porque o câmera fixa cansou os bracinhos. Ele cansou os braços de ficar segurando. Eu tô segurando. Oh, meu, quantos minutos? Era 5. Agora, né? Ah, vai. Tiveram os outros 5. Ó, Nath e Flávia, pode já se sentir bem, porque ele cansou os braços. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tem um castelo. Aqui parece uma arena. E eu tava falando pro câmera Pips. E o bardo agora é tudo bonito. Aí ele falou. Aí você falou o quê? O bardo sempre foi bonito, né? Cara, ele tem o cara o quê? É charmoso. Ele cara de carisma alto. Ele é galante, então, sedutor. Carisma é uma característica, então, certo? Uhum. E aí quem tem carisma é quem consegue persuadir as pessoas. Tipo isso. E o bardo com as suas canções e histórias. Fofoqueiro, né? No mínimo. É o trabalho do bardo, né? Espalhar fofoca. Agora, cadê o nosso bardo? Não veio, tá lá em Terabídia. Terra Vista. Terra Vista. Ele adora que eu falo errado.
E você consertou, ele vai amar que você consertou. Terabídia. Terra vista. Ele só voltou pra Terabídia pra levar ele pra casa. E ainda esqueceu o anel dele no carro. Porque tava tão bêbado. E a pena, viu, ô Bardo? Bardo sem nome. Ó, então o Bardo é quem tem carisma, certo? A Bárbara, ela tem o quê? Força, constituição. E o mago? Feiticeiro, sei lá quem. O mago tem inteligência. O feiticeiro tem sabedoria. Isso faz sentido, né? Porque eu também tenho isso aí. E eu sou bruxa. E a druida? Qual que é a diferença da druida? A druida cuida das plantinhas? Uhum. Gosta das, das ervinhas e a... Ah, então sou eu, a bruxa. E o que, que ela tem, então? Ela vira animais. Mas... Se transforma em animais. Ah, ela é uma shapeshifter. É uma druida. Não, quem se transforma em animais é um shapeshifter. Mas ela faz magias. Sim, também. Ela é a McGonagall, a Minerva. Não, mas aí o que, que é o rolê dela? O que é esse cara? O rolê dela é cuidar da natureza. Mas aí cada um tem carisma, outro tem não sei o quê, e ela é o quê? Cuida das plantas. Meu Deus, que horrível. Eu quero um nome mais bonito pra ela. Esse mano aqui ninguém sabe quem é ainda. Não faço ideia. E o paladino, ele tem o quê? Será que ele é um paladino ou ele é um guerreiro normal? Não, eu tinha visto que ele era o paladino. Ele é um paladino? O que o paladino faz? Ah, o paladino, ele... O paladino, se eu não me engano, ele tá a serviço de forças divinas. Ele é um cara bastante forte e com bastante carisma também. Ah, é? Ah, é. Ah, ele é bonitão, ó. Você viu? É o cara do Bridgerton. Não assisti Bridgerton. É lógico que não. Eu assisti. E a necromancer, ela tem o quê? Ah, pelo jeito ela é a vilã do, ela do negócio. Ela parece ser a vilã, né? Mas ela tem o poder de ressuscitar, então pode ser útil. É de fazer zumbis, né? Não, mas por exemplo, ela sempre, a Michelle Rodrigues sempre morre, né, nos filmes. Então provavelmente ela vai morrer. Vai morrer e voltar como zumbi, aí é outro filme, então, né? Mas aí se ela consegue trazer de volta pra não, vida zumbi... Zumbis. Então vai voltar, alguém aqui vai voltar zumbi. E o dragão... Você pode jogar com o dragão? Não, você pode adquirir pode. Um dragão. Dá pra jogar com o dragão, né? Mas... Você não pode adquirir um dragão? Adquirir um dragão, acho que depende do mestre, né? E esse mestre? Esse consegue? Dá pra arranjar um dragão com você? Vocês podem que ele só ri, né? Eu acho que é, eu não sobre. Ia dar um dragão não pro meu tio. Que... Ah, é. Não, não quero participar da sua mesa. Tem que matar o dragão. Ah, é? Não pode usar ele que nem a Daenerys. Ah, usa, né? Mas depende da historinha, né? Que a pessoa fez. A druida muito conseguiria cavalgar um dragão. Tudo ele ri, gente. É muito engraçado. Mal que riso solto. Não, ó. A druida pode cavalgar. Meu, o que que fala? Não é cavalgar, montar isso. A druida pode montar no dragão. Eu acho que o dragão não ia gostar não, hein? Depende, se ela for uma Targaryen... Nossa! Essa foi muito ruim, gente. Junta nós dois, é horrível mesmo. É pior que eu e a Flávia. Juntar você com as meninas, fodeu. Bom, a gente vai ficar esperando quando começar e aí quando terminar a gente tem aquela resenha, que vocês já sabem. E vamos ver se vai ser bom mesmo. E todo mundo tá falando que é bom. Então vamos. Só que o crítico tá aqui, né? Eu trouxe o crítico. Então ele vai dizer se vai ser bom mesmo. Ele vai dizer se é bom mesmo. Eu acho que eu vou gostar, porque eu gosto dessas coisas. Mas ele é crítico, né? Gravando. 1, 2, 3 e tá gravando. Ó, acabamos de sair do cinema. 2 horas. Eu não contei. E meia? Não, 2 horas no máximo. Eu vou dar 5 caldeirões só pelo fato de ser um filme de fantasia, que faz mal tempo que eu não vejo um filme de fantasia tão incrível. Os efeitos são muito bons, os atores são muito bons, eu ri o tempo todo. Então eu curti. Agora, qual é a sua opinião? Olha, depois
A minha opinião é que eu vou dar 5 caldeirões também, porque não, eu vou dar porque eu acho que foi um filme de Dungeons & Dragons, porque Dungeons & Dragons merecia, que só tinha um filme estranho. Esse é legal, eu gostei que o filme não se leva tão a sério no sentido de... ele mostra coisas, tipo, bem engraçadas, coisas que aconteceriam numa campanha de RPG. E é referência e fanservice o tempo todo pra quem conhece. Então foi muito legal ter assistido. Eu adorei. Bem, então assim, da visão de alguém que manja muito, é 5 caldeirões. E de quem não manja tanto, eu também dei, porque, tipo, sabe do primeiro livro? O Senhor dos Anéis, uma estrutura foda, mó bonito, a música, tudo. Se Senhor dos Anéis fosse um filme de comédia, né? É, tipo, ah, tem uns pequeninos, né? Tem do Legolas e do livro, mas tem. Mas eu acho que valeu 5 caldeirões, porque fazia mó tempo. Que eu achei que a cena final ia dar uma continuação. Não, eu acho que não. Acho que finalizou mesmo. É. Acho que não teremos outro. Mas foi muito bom, eu gostei. Então eu acho que vocês também vão gostar com o Cunis. Eu tenho o Mario, tenho a princesa. Tô meio perdida. Eu tô um pouco perdida porque a gente tá no rolê. Vai virar outro rolê. Aqui a gente não tinha. Meu, ela tem um carro. Ela tem, ela é uma tiferina. Mas ele fez o serviço dele direitinho, eu acho, né? Porque eu ainda não vi. Vai descobrir na edição. É, se ele tremer, eu vou.